Dia. Dia. Bom, fim de ano. O ano tá acabando e a gente mudou de casa mais uma vez. E a gente vai mostrar essa casa hoje? Claro. Bom, então esse filme eu não acho que vai ser de vida na roça, esse filme não vai ser de casa, esse filme não vai ser de abelha, esse filme eu acho que é sobre relacionamento. É. Porque no fundo de tudo isso, né, dessa coisa de que nós estamos mostrando para vocês, Verdade. existe um relacionamento que é meu com a Adriana e a Adriana comigo. E a nossa vida é pautada por esse relacionamento, pelas escolhas que a gente faz dentro desse relacionamento. Então, por que que a gente demorou tanto para mostrar essa casa, né? Nós saímos de um lugar que aparentemente era maravilhoso, mas tinha coisas que para a gente era impossível continuar lá, né? Que era falta de internet, falta de luz, né? Então, por que que eu falei que o vídeo é sobre relacionamento? Porque num relacionamento as duas partes têm que fazer concessões, né? E assim, a Adriana tentou fazer concessão quando a gente foi na outra casa. E agora quem tá fazendo mais concessão sou eu aqui, não é? Estava até agora há pouco, mas aí aconteceu uma É, daí coisa aconteceu um maravilhosa milagre, e né? juntou Juntou tudo. Mas tudo. peraí, deixa eu... ela pulou uma etapa. É o seguinte, já fazia quase um mês que a gente estava aqui, nessa casa que é uma casa que ela é boa, assim, É maravilhosa. porque tem internet, porque tem um espaço gostoso de ficar aqui dentro, mas ela tá muito perto da zona urbana, né? E não tem um espaço para eu fazer minha horta, plantar minhas plantinhas que eu tanto gosto. Mas eu relaxei, eu falei assim, não, para mim eu botei uma outra coisa em primeiro lugar, que é o como falam, o nome, Harmonia. harmonia, isso é, acho que isso aí, que é a harmonia na família, né? Porque a Luísa não estava contente na outra casa e a Adriana não estava. Então, nessa casa a gente conseguiu encontrar harmonia. Então, isso eu botei em primeiro lugar. E eu fui procurar plantar minhas plantinhas, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês aqui. O espaço não é ideal, mas eu consegui pelo menos colocar meus temperos e mais algumas coisinhas, né? Então, por que que eu estou falando tudo isso? Porque no relacionamento a gente tem que se adaptar. A gente tem que se adequar, a gente tem que aceitar coisas, né? O relacionamento é um laboratório de aprendizado. A gente tem que, cada dia, enfrentar uma situação nova e que não é fácil, né? Mas, mas justamente porque eu disse sim para isso, para a harmonia no casal, aconteceu o seguinte: apareceu aqui do lado de casa uma área para eu plantar. Que é mais cara de roça, que fica assim a, sei lá, 50, 100 metros daqui, mas que eu já me sinto na roça. E a gente quer mostrar isso para vocês no fim do filme, porque tem algumas plantinhas lá que eu quero mostrar, porque já era uma casa da Dona Lourdes e do Seu Nardo, que foi um dos primeiros vídeos que eu fiz aqui. Então é isso. Aí eu queria que a Adriana mostrasse a casa, porque ela se sente mais dona da casa, né? É, eu vou mostrar. Só tem um quarto que tem um caboclo dormindo ainda. Mas, gente, massa mesmo assim? Eu, por Eu mim, pergunto pra ele, se ele falar tudo bem, a gente mostra, eu já né? achei legal porque você não quis arrumar a casa para mostrar. A casa tá do jeito que a gente É, a fica no gente dia a acordou dia. agora há pouco e só tomamos café, né? É. E hoje a gente nem vai fazer almoço, porque a Não. gente Ah, vai é. num Nós lugar vamos no maravilhoso. restaurante do Edu, é. É que você, quem assistiu o filme que o Chico fez no restaurante do Edu, já sabe que é maravilhoso e a gente tá. Eu não quero nem tomar café da manhã. Ah, Já, é? ah, com Nossa, certeza! eu nem penso nisso. Que o almoço lá é maravilhoso, maravilhoso. Quem tiver Ok. oportunidade, vem almoçar, né, Edu? Então aí eu vou atrás de você, né? É. Você que fala Eu só onde quero que a gente tirar o violão vai. do Davi. Esse violão aqui, gente. É o violão que o meu pai me era do meu pai, né? E eu aprendi a tocar nesse violão. Aprendi sozinha, né? E aí, você vai tocar no fim? Vou tocar no É fim. melhor, né? É. Ó, o Zeca, graças a Deus, tá atacado hoje, porque ontem ele tava meio apagadinho, eu fiquei preocupado. E aí, mostra aí. Então, minhas plantinhas que Primeira eu coisa é a amo. planta, ó. Ai, eu venho todo dia falar oi para elas. E elas estão super lindas. Elas estavam judiadinhas que as formigas tinham comido ela tudo na outra casa. Olha como elas gostaram daqui. Olha, tá nascendo. Essa aqui é branquinha. A capuchinha.
Onde eu vou carregar um pouquinho de capuchinho. Pois é, a gente precisa tirar essas plantas do vaso, porque elas não gostam de ficar em vaso. É, a capuchinha vai sair do vaso. Isso aqui vai sair do vaso. É. Isso aqui é o quê? É o quê? É o quê? Isso aqui é o quê? Eu que tô perguntando pra você. Deixa eu cheirar pra ter certeza se é. Tem cheiro de orégano. É. Cheira. É manjerona. Manjerona. E esse aqui é o quê? É uma hortelã. Eu acho que é boldo. Gente, cheira ele. É um boldo com cheiro de hortelã. É boldo? A Adriana gosta mais das plantas pelo visual, é. Bom, então, aqui como choveu ontem, a gente tem um varal aqui de emergência, ó. Aqui. Ah, você não usa sempre esse varal? Não, a gente usa lá de fora porque seca no sol rapidinho, né? Ah. Tá, calma, agora se apresenta aí. Olha pra câmera. É. Então, gente, bem-vindos. Essa é a nossa nova casa. A gente já pretende ficar aqui por um ano, já tá certo isso, né? Bom, a gente né? sempre pretende, né? Não, nós já acertamos o aluguel, amor. Pelo amor de Deus, nós vamos ficar aqui. Sei lá. Olha, eu não sei se vocês conseguem ver. Será que se eu botar a luzinha aqui dá pra ver? A casa já veio com um aquário, né? Não dá pra ver, não. Não. Não dá porque tem reflexo. Ah, gente, não que dá pra pena. Ver nada. Eu queria que vocês vissem, não, porque não é tem, lindo. Só dá pra ver à noite isso. Então tá, então... Ah, mas ó, fica assim, ó. Fica uma coisa maluca, porque ó, fica os peixes são e a gente. São peixes, gente. Eles são lindos, lindos. Ok, o que mais? Então, nossa sala cheia, ó, cheia de fio, porque todo mundo se conecta aqui. Ali o Chico fica filmando e editando filmando vídeo. Não, filmando editando. Não, editando vídeo, né? E subindo vídeo pra vocês. Essa televisão aqui, quem usou já... foi meu neto, que tem usado bastante para jogar videogame. É, porque aqui ninguém vê televisão. Né? A mesa, a gente acabou de trocar a corda do violão, tá amaciando aqui, esticando. Essa é a mesa de café da manhã. Nossa vista da manhã, né? Quando a gente tá tomando café da manhã. Cozinha. É, essa casa eu acho que a grande coisa dela, a vantagem é essa cozinha. Maravilhosa, né? Porque é uma cozinha ampla, iluminada. É a vista da cozinha, gente. Agora eles... Pena que não estão agora, porque muitas vezes não... Não, mas eu já filmei, eu já filmei. Ah, tá. Fica as vaquinhas, o bezerrinho aqui. É, então... Aqui. Aí essa cozinha tem essa geladeira enorme, tem muito lugar pra guardar as coisas. Muito. Ficou até gaveta vazia. E é ligada na sala, então fica um espaço bem gostoso. Aqui é a casa do Zeca, né? Aqui é a lavanderia. Dá pra aqui? É, aqui não tem perigo de cobra, onça, ah, pegar é, ele. O Zeca tá eu acho que vai bem ter... seguro, isso deixa meu coração bem tranquilo também. É. Isso aí é muito importante pra mim. O Zeca tá bem. Okay. Bom, andar mais um pouquinho aqui. Aqui tem um lavabo. Um lavabo. Um banheirinho, né? Ah, daqui? Sei lá. Não, é um lavabo só, gente. É, que aí tem que deixar fechada essa porta, senão o Zeca faz xixi, porque ele pensa que ele é gente. O Zeca não ele pode acha... ter tapete. Ele adora xixi nesse tapetinho pequeno, sim. Ele adora e acho que é pra ele, porque ele tem um tapetinho que é de xixi. Ele acha que todo tapete é pra ele fazer xixi. E esse aqui é o quê? Esse aqui é meu oratório. Seu oratório. É, eu deixo minhas coisinhas. E aí vamos subir. Essa casa ficou legal porque ela ficou em dois níveis. Quer que eu acenda? Aparece acender a luz aqui? Não precisa acender, não. Aparece. Não precisa acender, não. Ah, vou tirar. Tirar o quê? O varal. Por quê? Ah, amor. Ah, porque tem roupa íntima no varal. É, peraí. Então a Adriana, enquanto a Adriana vai tirar as roupas do varal, eu vou mostrar o banheiro. Que. Na verdade é um banheiro lindo, só que a gente nunca usou, faz um mês a gente nunca usou essa banheira. É... Vamos usar o dia do nosso aniversário. Parece que dá preguiça, né, de usar a banheira. Não, não é nada disso. Ah, amor, pra até esquentar olha a água. Aqui. Oi. Eu e o Chico combinamos uma coisa, ele deve estar esquecendo. Eu não esqueci, não. A gente comprou até duas cervejinhas. Uma sem álcool. Uma sem álcool e uma com álcool. Depois eu trouxe mais com álcool, porque de vez em quando eu gosto de tomar. E no dia 3, que é nosso aniversário de casamento, a gente vai comemorar. Ah, é? É. Ah, é isso? Amor, a gente combinou. Não, mas é o que eu pensei que era antes, eu não sei. É dia 3. Eu não, esse negócio de data eu não guardo muito, não. Gente. Então vamos mostrar a vista que tem, é uma varandinha gostosa aqui. Só que, ó, aqui, ó, o que eu não gosto desse lugar? Tá vendo, gente?
Tem uma paisagem maravilhosa aqui, mas tem um muro. Amor, foca no positivo. Não, amor, mas eu quero falar porque existe na minha cabeça. Aqui é lindo, maravilhoso. É lindo, mas olha assim... Olha só, uma rede na nossa varanda. Quando eu olho o muro, eu não acho tão lindo. Aqui já veio com esses armários, com cama, casa toda mobiliada. É, tem até é um ar-condicionado aqui, aquele, né? Ar-condicionado que a gente nunca usou. A gente nunca usou, podia até ver. Mas nunca fez tanto calor assim pra gente usar, né? Não, não fez mesmo. A gente liga o ventilador... Já resolve. À noite por causa de pernilongo. Ah, vou mostrar o negócio que você inventou. Eu? Então, à noite, nós inventamos juntos. O Chico falou e aí eu inventei. Ó, porque tem luz na rua, tá vendo, gente? Então, o que que acontece? Ó, o poste ali. Nem sei onde tá. Nossa, tá aqui. Ali, ó, tem um poste ali. Aí bate nesse chão claro e passa pela veneziana e entra dentro do quarto a luz. É, aí à noite fica iluminado o quarto. Daí nós botamos uma cortina. O Chico gosta cortina. E é importante a gente dormir num lugar bem escurinho, né? Com é bom certeza, pro descanso. Nossa. Aí a gente teve a seguinte ideia, eu tinha umas argolinhas de cortina de banheiro que eu não ia usar. A gente amarrou no cobertor e à noite a gente prende, ó. Pra dar um aqui. Escurinho. É. Mas então, esse negócio de escuro não é frescura da minha parte. Não, porque... não. Eu já vi até numa reportagem isso. É, e tem outra coisa, assim. Os passarinhos... Pronto. Ó, então, vou terminar de prender aqui, mas fica escurinho. Tem outra coisa. A gente sabe que horas são pelo barulho que faz lá fora. Por exemplo, quando tem luz lá fora da rua, os passarinhos começam a cantar antes da hora do amanhecer. Então você pensa que já tá de manhã e não tá de manhã, sabe? É muito confuso isso aí. 2 horas da manhã, passarinho cantando, não. Aqui minhas roupas que eu adoro um ficar pendurado. Aqui de pendurar, ó, e pendura as roupas. Sim. As roupas que estão em uso. É, quer entrar aqui, amor? Não, já entrei, já mostrei. Ah, já mostrou? Ah, então, eu sei que você quer mostrar mais alguma coisa. Não, deixa eu falar com a Luísa primeiro. A Luísa não tá aí. A Luísa foi caminhar, gente. Hoje eu não fui caminhar com ela porque hoje eu resolvi dar uma descansada. É. Hoje eu não fui caminhar sozinha. Então aqui é o quarto da Lu. Quarto da Lu tem varanda também. Tem. Não sei porque ela não deixa aberto pra ventilar, né? Também tem uma vista. Vou tirar aqui. Ah, mas dá pra ver. Pra vocês darem uma olhada, como é que é gostoso. Olha que delícia o quarto da Lu. É, tem uma o quarto da Lu tem uma vista mais legal que o nosso. Porque não, os dois dá pro verde. Okay. E aqui vou perguntar pro Davi se pode filmar o quarto dele. Ele vai falar que pode, claro. Você acha que não? Davi, pode filmar rapidinho o quarto? Você não precisa aparecer, se você não quiser, tá bom? Entra debaixo da coberta. É que tá mostrando pras pessoas o quarto. Vou mostrar a bagunça. E aqui é um quarto que meio que funciona de escritório. E hóspede. É, se o Chico quiser trabalhar. E tem as ferramentas do Chico, mas também, quando vem alguém, ele acomoda super bem. Tem uma cama tem de... Tem um alguém aqui debaixo do cobertor de oncinha. É, tá dormindo. Vai aparecer alguém? Vai nada. Só vou mostrar aqui. Bom dia! Bom dia! Já que eu fecho. Não, já tá na hora dele levantar pra gente sair pra cantar. E aqui é a minha bagunça. E é isso, esse quarto aqui. Ok. Beleza. Vamos. Normalmente ele fica mais arrumadinho, viu, gente? Mas a gente dá toda a liberdade pro hóspede se espalhar. Então o Davi está espalhado. Com certeza. Com certeza. O banheiro, tem mais um banheiro Deixa social eu agora, aqui. Né? Isso, olha, que a gente vai tudo... Aqui a gente tem esse armarinho, essa prateleira, né, amor? E a gente vai improvisando, guardando nossas coisas, né? Porque a gente não sai comprando móvel nessa vida cigana, né? Até compramos já, né? Ok, mais um banheiro. Mais um banheiro. E vamos pra outra casa lá mostrar? Vamos. Que agora é eu que vou mostrar. Vamos. Você vai botar colocar uma bota, alguma coisa ou não? Posso colocar, a bota tá lá embaixo. É pra não sujar o sapato. Bom, então vamos calçar nossas botas pra gente ir lá. Ah, eu tô esquecendo. O quê? Eu tenho que mostrar as plantas aqui. Tá. Então, gente, ó. Isso aqui é o que eu tenho pra plantar. É uma área aqui entre o muro e a casa. E lá embaixo tem uma outra área também. Mas eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Aqui pra vocês verem... Não, é melhor eu filmar. Isso aqui é a minha composteira, que é do jeito Chico Abelha. Não façam desse jeito, que é o jeito mais preguiçoso que tem.
tem na internet, tem 500 tipos de composteira que faz muito mais rápido e dá um produto de melhor qualidade. Mas isso aqui é coisa de preguiçoso. O que, que eu faço? Eu faço um buraco no chão e vou colocando o lixo da cozinha. Aí eu misturo com palha, misturo com terra, misturo com areia. E assim, o que vai nascendo, já tem coisa nascendo aqui. Já estou vendo semente de melão nascendo, brotando. Feijão vai nascer. E eu vou colhendo daqui a pouco. Vocês viram nas outras casas, nasce até tomate aí, a gente colhe tomate. E aqui tem as minhas plantinhas que eu vim trazendo. E tem o peixinho, tem a losna, tem o hortelã graúdo e tem o erva de Santa Maria. Então eu fiz pequenos canteiros, né? Porque aqui o solo é muito cheio de entulho, tá vendo, gente? Então você vai dar uma cavucada, tem lugar assim que dá tristeza, se você desiste. É, bom, aqui tem o boldo que eu plantei, aqui tem a citronela que já existia, aqui tem a erva cidreira, tem a melissa, né, que algumas pessoas chamam, tem serralha ali embaixo, tem erva doce, tem aqui tem almeirão, caipira, tem favacão, tem manjericão. Então são coisinhas que a gente vai fazendo pequenos nichos, né? Vocês veem aqui que ó, eu fiz um buraco, cerquei com algumas pedras. E é aí que eu vou tentar colher alguma coisa. Aqui do lado dessa pedrona, eu plantei, isso aqui é azedinha, hortelã graúdo, isso aqui é um tipo de manjericão. Aqui tem arruda e tem hortelã. Aqui tem mais almeirão, tomate e cebolinha. Essa casa já veio com alguns pés de inhame e com alguns pés de taioba. E aqui, para minha felicidade, eu consegui uma terra mais solta, uma terra mais orgânica, mais estercada. Por quê? Porque ela desce dessa encosta e acumula aqui embaixo. Aí o que, que eu plantei? Plantei alguns pés de fava, plantei o maxixe de gringo, mais fava e aqui tem um chuchuzeiro, né? As taiobas, olha que lindas elas aqui, ó. Taiobas estão mais para cá. Muita taioba aqui, gente. Isso aí, eu até já comi delas, é uma delícia. Plantei, onde que tá? Ah, aqui ó, plantei a capuchinha, aqui do lado da taioba. É, daqui a pouco ela vem. Isso aqui eu fiz meio na correria, né, gente? Não deu muito jeito de... A gente saiu meio correndo, eu não aguentava mais tirar de um lugar e botar em outro. Aqui tem mais planta. O pé de alecrim que já andou, quantas vezes ele já foi mudado, sei lá. 3 ou 4 vezes já. Mas ele aceita de todo o coração. É, né? Ele tá resistindo. A terra aqui não é muito boa não, mas tá indo. Aqui tem o poejo debaixo do alecrim. O manjericão. Aqui tem essa que eu esqueci o nome, Milen Ramo, aí acho que é Novalgina, que acho que é o nome. Uhum. Aqui um pezinho de pimenta, que também veio da outra casa. Aliás, tudo aqui veio da outra casa, viu gente? Eu peguei as mudas, arranquei e trouxe. Aqui tem mais manjerona. Tem um monte de coisa lá, viu gente? Deixei também, é. Aqui tem um alfavaca que é cheiro de anis. Aqui tem um pé de limão que daqui a pouco vai dar muito limão. Gente, tá cheio de limãozinho. Assim a gente espera. Mas a outra casa também tem limão lá, né? É. Na outra casa tem muita. Quem tá falando é a outra casa, é a nossa casa 2. A gente tem a nossa casa 1. É, a outra casa 2 é a estética. E a casa 2 a gente vai mostrar. Agora, vocês veem essa bagunça aqui? É que o dono da casa já tinha encomendado uma piscina. Então ele vai colocar uma piscina aqui nesse espaço, né? Que pra mim não é de grande importância, mas a Adriana parece que gostou, né? Eu gosto, meu neto gosta, minhas filhas gostam. E eu já combinei. As visitas adoram. Eu combinei com o Valdomiro, dele vir pra fazer o primeiro churrasco da piscina. Ah, é? É. Aí ele vem com a Alexandrina pra gente fazer, porque faz tempo que eu quero comer um churrasco do Valdomiro. Ah. Aí ele vai fazer um churrasco. Legal. Na piscina. Vamos ver mais... a Alexandrina nadando. O quê? Duvido. Eu duvido que ela vai não, nadar. Então vamos ver a Alexandrina na água. Ela vai ser empurrada na água, só se for assim. Não, imagina. Duvido que ela vai entrar na água sozinha. Não, vai entrar todo mundo. Quero ver. Bom, ali na frente da casa tem mais algumas plantas. Então, eu fui enfiando as plantas onde eu conseguia, porque aqui eles vão mexer muito, ainda vai aterrar essa área, vai mexer muito. Seria a área onde eu faria minha horta, né? Porque é a área que bate mais sol aqui e tem uma terra mais ou menos boa.
Mas Deus sabe o que faz e tá mandando muita coisa boa pra gente. A roça tá muito bem feita, né? Oi? Porteirinha bem feita. Porque né? As coisas do seu Leonardo é tudo bem feitinho. Ele é muito caprichoso. Olha os cavalinhos dele aí. Gente, olha essa plantinha. Até a gente levou, plantou uma no meu vasinho. Olha que coisa mais linda. Como é que a natureza assim feita por si. Olha que coisa linda. Nossa, uma grama, né, amor? É uma graminha? Não, acho que não. Ele fala forração, né? Forração, assim, que ela toma ela toma o chão, assim como ela forra o chão. Esse aqui é o Guarujá. Eu levei e plantei na outra casa também. Esse aqui é uma planta muito rústica, acho que tem meio que pelo Brasil inteiro. Ela só abre quando dá sol. Agora eu já descobri que isso aqui dá pra comer também. E parece que é medicinal, só que eu não sei pra que que serve. E aqui, amor? Aqui? Isso aqui, adivinha o que é? Um pé de limão e um pé de goiaba. Pois é, que eu tô olhando para um lado, eu vejo que parece goiaba, ali parece limão. Então, tá os junto? Dois estão super carregados. Não, se você olhar embaixo, tem dois pés ali embaixo. Gente, a Luísa, olha que versão das goiabas. Minha filha adora goiaba. Ela se aventura até de tentar subir no pé e falou, olha. Ali vai dar pinhão, né? Vai. Você já vai olhando as plantas que é boa pra você. Gente, pinhão eu adoro e adoro catar pinhão. É uma diversão, um relax. Vou ficar aqui. Ah, olha o tupã. Oi, querido. Você tá sozinho? Você tá sozinho? Você tá na merda? Bom, vamos ver se a dona Lourdes tá aí. Bom, essa é a casa, gente. É, essa é a casa. Vamos ver se ela tá aí. Ou se ela fugiu. Dona Lourdes! Tá muito silencioso, né? Tá muito silencioso. É pequenininho, tá? Mangueirinha do seu Nardo. Ó, olha até aqui, amor. Vem cá? Eu vou entrar e vou mostrar pras pessoas. Então, gente, essa horta já veio especial pra mim, presente de Natal. Pode fechar pra ele entrar, senão ele vai querer entrar aí. Ela já veio com sombrite, agora é ótimo pro chuva forte no verão, chuva forte e, como fala, sol forte demais. Aí, ó, já vem com, produzindo, gente, giló. Aqui tem mais giló, pezinho novo de giló. Aqui tem um tomateiro. Então, isso aqui, a horta estava mais suja e eu que já dei um jeito nela. Já fiz esses canteirinhos, já plantei um pé de almeirão, já plantei cebolinha, já botei um pouco de esterco aqui, tá cheio de pé de couve. Aqui tem favacão. Aqui acho que era como fala, aqueles pocilga de funcionário que eles criavam porco aqui. Ó, o que tem de couve aqui é para perder mesmo. Aqui os pés de abóbora, que já tá grande. Vocês vão pegar umas flores pra ver, né? Não, eu não gosto de pegar flor, não, porque depois perde a abóbora, né? Melhor pegar abóbora aqui, ó. Já tem abóbora, ó. Porque... Ah, você não fez uma vez? Ah, eu fiz quando tem demais, né? Ah, tá. Ó, eu aprendi com você. Tá, não, é quando tem muita, daí a gente pode comer, mas aqui é um pezinho só. Né? Daí não dá nada, aí a gente tá tirando fora a nossa coisa. Então, essa hortinha tem muita coisa, por exemplo, aqui tem capuchinha, isso aqui a gente pode espalhar, colocar lá pra fora. Tem duas qualidades de couve, tem essa aqui que é mais roxa e tem essa aqui que é mais clarinha. Isso aqui tem tomatinho que já está no pé adulto, já vai produzir já já. Que tomatinho será que é esse? É muito pequenininho. Esse aí é aquele cerejinha redondinho que não dá bicho. Ali tem um pé de almeirão também que está no meio das coisas. E aí a gente vai usando, né? Essas coisas. Ah, tem caruru também aqui, ó. Caruru. Tem taioba também, só que taioba não tá aqui. E é isso. Que pena que a dona Lourdes não tá aqui, porque eu queria que ela contasse a história das coisas aqui, né? Mas já vamos fazer isso, né? É, não vamos sei. Com ela. Não sei. Quer que eu abra? Ela foge muito. Pode abrir, por favor. Porque ela tá muito ocupada, gente, com essa mudança, né?
Ah, vamos mostrar as frutas lá atrás? Vamos catar também, né? Ah, você vai catar a fruta? Então vamos, vamos, quero levar ela para é pra São lá, José. Sua mãe será que não gosta? Ah, é só que agora eu não vou catar não, pra... eu vou catar outra hora. Achei que saca era pra catar coisa. Não, era se tivesse alguma coisa. Então, gente, aqui tem pé de uvaia, pé de fruta do conde, tudo já com flor. E esses de acerola super carregados aqui, ó. Gente, o tamanho da acerola tá muito linda. E ela tá doce, viu? A acerola tá muito doce. Gente, que maravilha. Muita vitamina C, né, amor? Oi? Muita vitamina C. Olha, diz que é, né? O ticão, o tamanho. É, uns negócios, parece nossa, quase uma maçãzinha pequena. Olha, eu vejo muito lá no Vicente Naranha, lá perto de casa, mas eu nunca vi desse tamanho. É, eu já vi outros pés também. Mas é, desse tamanho é difícil mesmo. Que é isso? É terra muito boa? É, terra boa. Aqui tem muito, é muito cercado. Ah, agora eu vou mostrar para vocês uma planta que eu adoro, que é o cambuci. Não tá dando a fruta, espero que vai dar. Mas é, o cambuci parece uma empada verde. Parece uma empada, ao mesmo tempo um disco voador. Ela é ácida e é bem perfumada, uma delícia. Olha aqui. É, viu? Olha as florzinhas, tá vendo? Olha que linda as florzinhas, gente. A flor da acerola, ó. E lá, você mostrou a lichia? Ah, esqueci a lichia. Olha lá, gente. Isso aqui já tá quase, né, amor? Aí a gente saiu de um lugar que não tinha lichia. Quer dizer que ia dar lichia. Ia dar. E olha, já tá quase madura também, ó. Essa eu tô louca pra provar. E ela não deu bicho, essa lichia, hein? Não deu praga, porque... A lichia tem dado muita praga. Ela tem que estar bem vermelhinha, né, amor? Eu acho que ela não tá no ponto ainda, não. É. Você pode até experimentar pegar um cachinho aí. Não vou mexer, não. Vai cair, vai estragar. É, espera aí. Ah, aqui tem bastante limão também. Tem inhame. Inhame ali naquele canto. Ah, inhame é nossa comida diária. Eu amo então, inhame. Isso que eu acho legal num lugar que já morou gente, porque... Já tem bastante coisa plantada, né? Gente, o primeiro lugar que a gente viajou junto e veio foi São Francisco, aqui na casa da Dona Lourdes. É. Foi aqui, tem um quartinho ali com banheiro e a gente ficou aqui. Só que tá tudo fechado, não vou mostrar nada pra vocês agora. É, não agora. Tem como mostrar, um dia a gente vai mostrar. Ah, tô me esquecendo de uma outra aqui, ó. Açafrão. Ai, olha o tanto de açafrão que tem aqui, gente. Que não tinha mais o açafrão pra colher, né? É, apareceu. Porque na casa que a gente tava anterior, né? Tinha muita. É, seu Carlinho tinha muito açafrão. E foi onde eu conheci o primeiro açafrão fresco. Agora tem muito. Tem muito. Esse foi o nosso presente. Ah, e aqui nós estamos embaixo de uma mangueira. Ah, não, aqui é o fruto conde. E tá lotada de flor. Então, gente, aqui dentro seria o lugar que tem um fogão de lenha, que a gente não vai conseguir mostrar pra vocês. Será que dá pra mostrar? Vamos ver se dá pra... Ah, não deu. Dá pra enfiar a câmera aí? Não dá, não dá, é. Se fosse o celular, dava. Será que, ah, mas... Será que não tá aberto? Não, não tá. Logo, logo vocês vão ver o fogão em ação. Daqui a pouco esse fogão vai estar em ação. É pra criar mais suspense, né? Isso aqui é as plantas que a Dona Lourdes planta aqui. Eu não sei se vai dar tempo dela explicar pra gente cada uma dessas plantinhas aqui. Eu pegar a mudinha de tudo, né? É. Bom, gente, agora vou mostrar pra vocês também um lugarzinho que vai ser o lugar que eu vou fazer minha roça. Que é o lugar que a Dona Lourdes tinha a horta dela. Já tem muita coisa plantada aqui, tem batata doce, tem chuchu. E tem as coisinhas, olha aqui, ó, por exemplo, amor, isso aqui tem aquele nirá, olha aqui, ó. Ai, quantos que tem. Nossa senhora, gente, então, olha. Tem esse almeirão caipira aqui, ó, que vai dar flor. Então já tem muita, ah, tem serralha, ó, tá cheio de serralha aqui. E tem boldo, tem capuchinha, tem tomate que vai nascer aí. E quem mais, quem mais? Ah, ali tem uns pés de mandioca que a Dona Luz falou que já tá boa, que já dá pra colher. Depois eu vou ver. Que mais? Que mais? Que mais? Ela tem capuchinha de várias cores. Eu lembro que aqui é vermelhinha. Ela tem. Aqui é laranja. É. Eu
lembro disso, como a gente fez a primeira salada colorida foi aqui. Legal. Foi aqui que a gente fez a primeira salada. Ah, aqui tem erva doce, tem um pé de limão ali também e tem um pé de cidra lá para baixo. Amor, eu queria fazer um pedido para as pessoas. Aqui, ó, você tá vendo esse lugar aqui? Tá cheio, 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 cheio de tiririca. Gente, eu quero fazer um apelo para vocês. Aqui tá cheio de tiririca. E eu sei que tiririca se come, aquela batatinha que tem embaixo. Mas acontece que eu já tirei, todos os pés de tiririca que eu tiro, vem uma batatinha pequenininha. E eles falam que junto com essa batatinha pequenininha, ligado nela, tem várias outras batatinhas. E da qual eles é feita uma bebida que se chama horchata, que é uma bebida muito conhecida na Espanha e que é reputada como alimento e medicamento. Então eu peço ajuda, quem já conseguiu fazer isso aqui no Brasil, porque lá na Espanha eles plantam tiririca, gente. E aqui no Brasil a gente corta e queima, joga fora, a gente não quer tiririca. Então dá uma chegada aqui, vamos ver se eu consigo tirar um pouquinho, ó. Tá vendo, gente? Aqui, ó. Existe realmente, tem uma batatinha aqui, mas só tem uma e é muito pequenininha, né? E assim, eu já comi, ela tem realmente um gosto de nozes e tal, mas ficar limpando uma por uma dessa aqui é meio complicado, apesar que tem umas que são maiorzinhas aqui, né? Agora, se vocês têm algum truque e vocês sabem que existe mais de uma variedade, porque essa aqui é uma, tá vendo? Essa aqui é um tipo de tiririca, tem outro tipo, tem uma que dá mais abertona, ela dá, parece um guarda-chuva. Coloca aí nos comentários, entre em contato com a gente, porque eu quero aprender e eu quero passar para as pessoas um jeito até de cultivar a tiririca e começar a fazer uso dela, porque ela é muito boa para a saúde, tá bom? E, bom, acho que por enquanto é isso aí. Vamos voltar para casa? Vamos. Aqui tem muito mais coisa para mostrar, tem muito mais flores, com o tempo a gente vai mostrando. Eu queria que a Dona Lourdes estivesse aí, mas enquanto isso a gente vai se despedir de vocês e a Adriana vai tocar uma música que ela vai escolher, que eu não sei qual é. Já pensou, Adriana? Ainda não, pensamos no caminho. No caminho você pensa, né? É. Então tá. É. Ah, peraí, eu queria mostrar o picão para as pessoas, porque eu vou ter que colher amanhã. Você não mostra eu colhendo o picão? Ó, esse aqui que é o picão. Tá filmando? E ele é bom para quê, amor? Picão é bom para um monte de coisa. Porque eu lembro que a minha mãe tomou muito chá de picão. Picão, ele é bom para hepatite. Descobri também naquele site, o autor da própria saúde, do Daniel Forjaz, que ela é antioxidante e ela ajuda no tratamento da diabetes, ajuda no tratamento do câncer. Então é uma planta e não tem contraindicação, gente. Não foi feito muitos estudos científicos e o picão não apresentou nenhum efeito tóxico para nenhum nos laboratórios, né? Em qualquer quantidade. Então a gente pode usar isso aqui diariamente, tá? Eu lembro que o meu pai arrancava o pé de picão inteiro, deixava secar e fazia o chá com raiz e tudo. Era delicioso o chá. E assim, eu usei já e eu uso de vez em quando para hepatite, quando eu estava com hepatite. E é recomendado para isso, exatamente. É, minha mãe teve também, foi por isso que ela falou. Parece que ele tem um efeito ali sobre a bilirrubina e ele dá uma estabilizada na... ajuda o organismo a reagir, tá? Então, amanhã nós vamos fazer na Alexandrina esse brotinho aqui de picão. Porque pode ser comido. Além de ser remédio, ele pode ser comido. Mas só essas partinhas ainda que não deram flor. Tá bom, gente? É isso aí. Lembrei. Deu tempo de lembrar. Chefe dos anjos das falanges lá do céu,
Dá-me tua força, dá-me fé pra prosseguir nesse caminho que escolhi. Meu São Miguel, em teu jardim peço licença pra entrar. Das tuas flores eu também quero cuidar. Sementes boas vou plantar. Meu São Miguel, aqui agora eu peço a vossa proteção. Dá-me coragem, segurai a minha mão para cumprir minha missão. Meu São Miguel, que vossa graça se estenda a cada irmão e ao mundo inteiro trazei vossa proteção. E aqui eu faço uma oração. São Miguel à frente pra me defender, São Miguel atrás para me proteger, à direita e à esquerda pra me acompanhar, São Miguel abaixo pra me sustentar, São Miguel à frente pra me defender, São Miguel atrás para me proteger, à direita e à esquerda pra me acompanhar. Abaixo pra me sustentar, São Miguel acima pra me iluminar, São Miguel aonde quer que eu vá, pelo vosso amor eu peço por favor, protegei-me aqui em todo pra me iluminar, São Miguel aonde quer que eu vá, pelo vosso